Se você está aqui neste vídeo é porque precisa de um empurrãozinho para começar na cozinha ou até mesmo quer aprender alguns truques para surpreender cada vez mais, não é mesmo? Conte comigo e confie em mim, que até o final deste vídeo você já vai conseguir iniciar bem demais na cozinha. Hoje, vou trazer 2 dicas que me ajudaram muito no meu começo da cozinha, principalmente quando eu morava sozinho e precisava urgente aprender a cozinhar. E olha só, fica até o final que eu vou trazer uma dica extra que foi a que mudou a forma como era o meu dia a dia na cozinha. Já se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo que estamos produzindo, seja de dicas, receitas e até mesmo achadinhos incríveis para tornar a sua cozinha cada vez mais prática e descomplicada. Chega de bate-papo, vamos direto para as dicas. Sim, pessoal, você que está começando na cozinha precisa de alguns equipamentos que vão ser essenciais para a sua jornada. Se agora você está pensando, ai meu Deus, e agora? Vai ser tão caro e complicado. Pode parar agora de pensar dessa forma, que vou te mostrar que você precisa de pouquíssimas coisas e pouco dinheiro para começar a cozinhar de uma forma incrível. Bom, pessoal, não é segredo que precisamos fazer a comida em algum lugar, e aqui vou ser bem direto ao ponto. Você precisa de pelo menos 2 panelas, eu recomendo que ambas sejam antiaderentes, assim o alimento não grudam nelas, mas, para panelas, não é tão essencial ser antiaderentes, mas pega a dica, ajuda bastante, principalmente na hora da limpeza. Sendo uma pequena ou média e uma grande. As panelas pequenas ou médias, normalmente você vai utilizar para cozinhar alimentos que não precisam de tantas quantidades e que rendem bastante, como por exemplo, arroz, purês, legumes, dentre outros, e para as panelas maiores, serão os alimentos que precisam de mais espaço, como macarrão, molhos, sopas, risotos e etc. Pessoal, não vou falar de panela de pressão, pois é um vídeo para cozinha simples e básica, combinado? Mas fica o ponto que, se você quiser, pode ter uma panela de pressão. Inclusive, teremos vídeos no canal falando sobre como usar uma panela de pressão. Para a frigideira, agora sim, eu recomendo que seja uma antiaderente. E por que é tão importante que seja antiaderente, meu chefe? Justamente porque é na frigideira que você vai fazer a maioria dos alimentos que grudam, como carnes, frangos, peixes, ovos, panquecas, dentre outros. E se não for antiaderente, vai ser muito mais complicado de preparar a comida e, principalmente, de limpar a frigideira. Um dos utensílios mais importantes da sua cozinha. Um jogo de facas. E não se preocupe, para começar na cozinha você só vai precisar de 3 tipos. Faca de corte são aquelas facas maiores, que muita gente gosta de chamar de faca de chefes, sabe? São elas que você vai utilizar para cortar as carnes, legumes mais duros, como batata e cenoura, assim como picar alguma coisa, como cebola, salsinha, cebolinha, dentre outros. A ideia é a mesma. Será uma faca de corte menor, onde a finalidade é para cortar alimentos mais delicados e menores, como pimentas, cogumelos, tomates e etc. A faca de corte pequena facilita o seu trabalho nos alimentos menores e também deixa mais seguro para você na cozinha. Claro, não precisa ser uma faca grande, isso eu deixo ao seu critério, apenas precisa ter as serrinhas. Desta forma, você consegue uma faca mais versátil e que consegue cortar alguns alimentos de uma forma mais simplificada e fácil. Como o próprio nome já diz, você precisa de um lugar para cortar as suas comidas. E não me venha que você corta na sua bancada que não vai dar certo. Confie em mim. Você pode cortar a sua bancada, prejudicar o material e ainda não é higiênico cortar seu alimento em uma bancada que você colocou outras coisas em cima. A tábua de corte pode ser de plástico, de madeira, de pedra, mas eu recomendo uma de plástico para quem está começando, que é mais fácil de manusear e de lavar. E, para finalizar esta lista, temos elas: as colheres e espátulas. Você vai precisar do seguinte: essa aqui é a queridinha de qualquer um na cozinha. Ela pode fazer desde o seu arroz, até uma sopa mais pesada, é versátil demais, eu amo. Concha vai funcionar mais para servir as pessoas, assim como também auxiliar no preparo de algumas comidas, como por exemplo de um risoto, onde você vai adicionando água aos poucos com a sua concha. Na minha cidade chamamos essa colher de pão duro, justamente porque ela não deixa nada para trás, ela é pão duro, não quer desperdiçar absolutamente nada e é ótima para rapar as panelas com molho, cremes, ovos, dentre outros. A espátula vai te auxiliar bastante no momento que você estiver fritando algo ou grelhando algo na frigideira, seja para virar o alimento ou para retirar da frigideira. Lembrando que aqui eu citei o mínimo para você começar a cozinhar de uma forma incrível para você e outras pessoas. Claro que temos muitos mais utensílios,
mas com isso, já conseguimos nos divertir na cozinha. E, bom, agora você deve estar pensando, ok, chefe, tudo isso é muito legal, mas como eu vou fazer tudo isso? Calma, meu pequeno chefinhoto, este vídeo é um direcionamento do que você precisa para perder o medo e começar na cozinha. Eu, inclusive, estou sempre aprendendo e vou ser um eterno aprendiz para cada vez mais conseguir me superar na cozinha. E, para isso, você não está sozinho nem sozinha. Além do meu canal, que vai trazer diversas dicas, receitas, tutorias e muitos achadinhos e comparações incríveis para o seu dia a dia na cozinha, tem muito conteúdo bom no YouTube para você acompanhar. Abaixo eu vou passar alguns que eu acompanhei e acompanho até hoje. Receitas de pai daqui é um dos meus canais favoritos. Tem uma variedade maravilhosa de receitas. Para você que ama uma comidinha caseira, acredite, você vai encontrar de tudo aqui. Desde a cozinha básica que falamos, até algo mais sofisticado ou até mesmo algo completamente inovador. Carismáticos demais todos os envolvidos neste canal e eu super recomendo você acompanhar as receitas deles. Além de deliciosas, mostram passo a passo cada etapa do preparo do prato e deixam você sem dúvidas. O Mohamed é espetacular. Além de ele já ter participado do MasterChef e ser um chefe de cozinha extremamente experiente e versátil, o canal dele traz diversas receitas, do básico ao avançado. Nele, eu amo que tem diversas séries e não fica focado apenas em receitas, de trazendo informações especiais de onde comer, como fazer, além de contar com uma série de cozinha básica, trazendo o conteúdo de uma forma bem simples e fácil de entender. Taste Demais, este canal é um espetáculo. Ele é derivado de um canal de fora do Brasil que chama Taste e o Taste Demais é a versão brasileira dele. O estilo dos vídeos são de vídeos mais curtos e diretos ao ponto, onde não tem explicação e não aparecem pessoas cozinhando e conversando com você, mas sim um passo a passo de diversos pratos. Se você é uma pessoa objetiva e direto ao ponto, este canal é para você. Dessa forma, você consegue em poucos minutos aprender uma receita nova, sendo explicada passo a passo pelo Taste e já sai querendo cozinhar para você ou para qualquer pessoa da sua vida. Sério mesmo, pessoal, deem uma conferida nesse canal que vocês não vão se arrepender. E, claro, gente, temos muitos outros canais excelentes no YouTube e até mesmo blogs com receitas que vocês podem seguir. Estes 3 canais foram sugestões minhas e que, até hoje, eu utilizo muitos vídeos deles. Coloquem na busca a receita que você querem aprender e se aventurem. É sempre divertido e uma surpresa o que você pode encontrar. E, bem, pessoal, para quem ficou até o final do vídeo, será recompensado com uma dica de ouro, que é a mais importante para mim, até hoje em dia, organização. Isso mesmo, você não está enganado. Com organização na sua cozinha, a sua vida, além de ficar muito mais fácil, fica muito mais rápida e alegre. Vem comigo que eu te explico. Na cozinha organizada você vai ganhar, principalmente, agilidade e velocidade. E por que isso acontece? Imagina que você vai fazer uma carne moída. Você que está começando pode ainda não saber, mas é bem interessante fazer um refogado de cebola e alho antes de começar a cozinhar a carne moída. Se você picar a cebola e o alho e já deixar separado, pode ser até congelado, vai te poupar muito tempo no momento de cozinhar. Algo interessante a se fazer é realmente picar bastante cebola e já deixar congelada em porções. Assim, sua vida vai ficar bem mais fácil. Além disso, um outro ponto super legal que a organização traz é justamente a forma como a sua cozinha fica arrumada. Caso você precise cozinhar algo rápido, caso você não esteja organizado já com os alimentos picados e prontos para cozinhar, você vai levar bastante tempo e a sua cozinha vai ficar uma bagunça. Por mais que você cozinhe e prepare relativamente rápido, o pós-cozinhar vai ser um pesadelo. Muita louça para lavar, cascas de verduras e partes não comestíveis da carne, frango para jogar fora, dentre outros, e o que era para ser um almocinho rápido, virou um bicho de 7 cabeças, em termos de rapidez e organização. Agora, imagine se você já estivesse com tudo picado e separado, pronto para fazer? Se você vai fazer algo que leva um tempo, se organize para já deixar tudo preparado antes de começar a cozinhar. Então, por exemplo, você vai fazer um almoço com carne de panela e quer colocar batata e cenoura junto da carne. Se organize para, pela manhã, antes de começar a cozinhar, já picar tudo e deixar tudo preparado. Assim, quando você for, de fato, fazer o almoço, vai ser muito mais rápido e prático. 3. O último ponto que eu quero trazer para vocês de organização. Pessoal, na verdade é uma dica que eu acho maravilhosa para ganhar tempo e vai para quem não tem lava-louças haha.
Sempre deixe tudo limpo na sua cozinha antes de comer a refeição. Claro, você não vai conseguir limpar antes as panelas que a comida está, ou até mesmo seu prato e talher. Porém, durante o preparo do seu almoço, por exemplo, você vai utilizar colheres para adicionar temperos, facas para cortar algo junto com a tábua de corte, panelas auxiliares, e etc. E o que parece ser apenas uma colher pequena, no final do almoço, meu Deus, é uma montanha de louça para lavar. Portanto, a minha dica é... E uma dica ainda neste ponto que eu dou é: para ganhar tempo mesmo lave a louça que você está utilizando para fazer o almoço e não vá usar de novo durante o cozimento de uma comida que você só tem que esperar ficar pronta, como por exemplo, aquecer água, arroz, carne de panela, feijão, sopa, dentre muitas outras coisas. Assim, quando você estiver esperando essa comida ficar pronta, já vai lavando a louça e após o almoço, você vai me agradecer. E agora você já pode começar na cozinha sem medo. Todas essas dicas são de experiências e aprendizados que eu adquirir seja da minha mãe, avó na cozinha, até conteúdos de YouTube e profissionais renomados no ramo. Mas, principalmente, do que eu já tentei na cozinha e funcionou melhor para mim e tenho certeza que pode funcionar para você também. Comenta aqui no vídeo uma dica sua, que você já faz na cozinha e pode ajudar quem está começando agora ou até mesmo que já tem experiência. Agradeço demais por acompanharem este conteúdo e se inscrevam no canal para ficarem ligados nas próximas dicas e conteúdos que vamos colocar neste canal. Toda semana teremos vídeos de dicas e como facilitar e ajudar o seu dia a dia na cozinha. Se liga que teremos a segunda parte de dicas de como começar na cozinha em breve. Lembre-se, cozinhar não precisa ser difícil e você não precisa ser um profissional para fazer comida de restaurante. Até a próxima e um abraço do chefe.